votação a LDO. Em votação da Câmara dos Deputados. Senhoras e senhores deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação no Senado Federal. Senhoras e senhores deputado, parlamentares deputado de Bassaí, que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Aprovado a LDO. Em menos de um minuto, o Congresso aprovou a lei que define as metas e prioridades do governo para 2015, a LDO. O PIB, por exemplo, deve crescer 0,8%. Já a meta de superávit é de 1,2%. O acordo entre governo e oposição permitiu que a matéria fosse votada de forma simbólica. Nós fizemos um acordo para votar tanto a LDO quanto o orçamento desde quarta-feira passada. Pela oposição, nós estamos acordados em que não vamos obstruir, queremos votar o orçamento. A rapidez da matéria tem a ver exatamente com a exaustão com que a matéria foi submetida na própria Comissão do Orçamento. Com a LDO aprovada, nós vamos fazer agora todo um esforço para ver se é possível votar o orçamento até o dia 22, segunda-feira. E durante a sessão do Congresso, senadores e deputados mantiveram os vetos da presidente Dilma Rousseff à medida provisória 651. A MP propõe uma série de ações para incentivar a indústria nacional. A maioria dos itens vetados trata de desonerações. Segundo o governo, não havia previsão de impacto no orçamento, o que caracterizaria infração à lei de responsabilidade fiscal. A presidente também vetou a prorrogação da data para que as cidades acabem com os lixões. O prazo terminou em agosto deste ano e a MP estendia até 2018.